A Avenida Tancredo Neves é uma das mais especiais de Cascavel. Isso porque o local é um dos preferidos para atividades em família, como corridas, andar de bicicleta, passeio com animais. Porém, quem usa a avenida concorda que ali é preciso algumas mudanças e, ó, urgentes. Vamos ver a reportagem de Rebeca Branco na tela? Esporte, lazer e diversão. A Avenida Tancredo Neves tem atividades para todas as idades e atrai centenas de pessoas todos os dias. Mas para os usuários, a estrutura pode melhorar. Até a condição do pedestre com o ciclista, esse seria um ponto fundamental. Fazer uma via exclusiva para ciclista, que atrapalha pedestre e ciclista. Dá medo a gente caminhando ser atropelado. O Plano de Desenvolvimento Integrado de Cascavel, conhecido como PDI, vai trazer mudanças. Logo, logo começam as obras na Avenida Tancredo Neves. A revitalização está prevista para ser concluída em setembro do ano que vem. O investimento será milionário e a escolha da empresa que prestará o serviço já acontece no município. Quatro empresas já apresentaram propostas. Os valores ficaram entre 12 e 14 milhões de reais. Tancredo Neves é uma avenida muito importante. A gente fez algumas adaptações no projeto, tentando facilitar cruzamento, contorno, tudo aquilo que tem no Brasil, que hoje é uma grande reclamação, né? Mas é uma grande obra. Na verdade, sem a Tancredo, nós não vamos conseguir colocar em prática o programa de desenvolvimento de transporte. Então, a obra da Tancredo, ela fecha com, né, a Avenida Brasil, a Rio Branco e fecha até o terminal que nós vamos construir também ao lado do Detran. O projeto inicial da Tancredo Neves mudou. Diferente da Barão do Rio Branco e Avenida Brasil, aqui devem ser feitos mais retornos para facilitar a vida do motorista. Nós fizemos algumas adequações no projeto, tendo em vista que existia um espaço muito grande sem que as pessoas pudessem fazer o retorno para a área central, em função de que a Tancredo Neves não tem ruas paralelas a partir ali da altura do fórum, não existem ruas paralelas. Então a gente criou algumas situações de retorno, criamos algumas travessias novas, mudamos o sentido da entrada dos ônibus interurbanos em Cascavel. Então, várias adequações para dar mais mobilidade às pessoas. Ficou um pouco complicado o retorno ali, né? No Brasil ter que ficar dando a volta, o movimento que tem, né? Mas se continuar o retorno que tem aqui na Tancredo, eu acho que fica melhor. Para o seu Elair, a mudança será muito bem-vinda. Depois do trabalho, a caminhadinha é sagrada. E a Tancredo Neves é o trecho favorito dele. É meu lugar preferido, assim, viu? Aqui a gente faz aqui tudo bom, à noite também, é tudo claro, e tem bastante gente. Então eu gosto sempre mais de estar fazendo aqui.